Boa noite. Boa noite. Dia de caos em São Paulo. Greve no metrô prejudica cerca de 4 milhões e meio de pessoas. Ao vivo, a situação na volta para casa do paulistano. O congestionamento do trânsito pela manhã foi recorde. Reunião entre grevistas e metrô termina sem acordo. Trabalhadores decidem daqui a pouco se a greve continua. Atentado na Nigéria mata pelo menos 200 pessoas. E cresce o número de imigrantes portugueses no estado de São Paulo. Terminou sem acordo a reunião no Tribunal Regional do Trabalho entre sindicato e metrô. Uma assembleia dos metroviários deve determinar ainda hoje o futuro da paralisação. A desembargadora do TRT, Rilma Emétério, criticou a greve. A minha ordem não foi para os senhores submeterem a apreciação de assembleia. A minha ordem é para ser cumprida. Para ser cumprida porque os senhores não cumpriram com a sua obrigação. Quando os senhores fizeram concurso para pertencer ao metrô, os senhores sabiam que o serviço de lá era essencial e foi a opção dos senhores entrarem lá, certo? Então, cumpram o que está aqui, depois os senhores vão para os meios de comunicação e falem os absurdos que os senhores quiserem falar, mas arquem com as consequências. Esta história de dizer que a liminar foi concedida pelo TRT em conluio com o governo, certo? Isso daí é um absurdo. Por quê? Primeiro porque eu tenho a minha independência. Primeiro que eu não estou aqui, não faz um ano, nem dois, nem três dias. Eu estou aqui há 32 anos e eu jurei cumprir a lei. Certo? E exijo que os senhores também cumpram. A desembargadora do TRT, Rilma Aparecida Emétério, é a mesma que na greve dos ônibus havia criticado duramente empresas e trabalhadores. Milhões de usuários foram prejudicados pela paralisação do metrô em São Paulo. Na Zona Leste, houve confusão e quebra-quebra na estação Corinthians Itaquera, vizinha ao estádio que vai receber a abertura da Copa do Mundo. E para complicar ainda mais a situação, outra greve afetou a mobilidade na região, a dos agentes da CT. O trânsito ficou caótico na região da Radial Leste. Nós estamos no terminal Itaquera, que faz interligação entre trem, metrô e ônibus. São 5 horas da manhã e os usuários do transporte estão com dificuldades para se deslocar. As escadas rolantes foram desligadas. O portão que dava acesso para as plataformas da CPTM e do metrô estavam fechados. Um comunicado informava a greve dos metroviários. Um funcionário da CPTM tentava explicar o fechamento dos portões. Só está fechado, no caso, aqui. Somente aqui em Itaquera. As demais estações, linhas, estão funcionando normalmente. Então, mas por que é só aqui que está fechado? O acesso aqui é em conjunto com a estação do metrô. O único jeito para os passageiros da CPTM era buscar outra estação mais próxima. Eles falaram que está funcionando só no Dom Bosco, só que ninguém consegue entrar. Entendeu? E aí a gente fica aqui esperando. A gente concorda até com eles pela manifestação, porém, acaba parando todo mundo, atrapalha todo mundo, né? E no final do mês é desconto de novo para todo mundo no bolso. O jeito é ir para casa, porque eu trabalho muito longe. Dependo do metrô até o meu trabalho. E a minha preocupação é ir por outros meios e depois ficar preso lá, igual das outras vezes. Marlene mora em Ferraz de Vasconcelos, na Grande São Paulo. Esperava pegar o metrô em direção à Barra Funda, para seguir até a Lapa, na Zona Oeste. A gente quer trabalhar, prestar serviço e não tem como ir para o trabalho, mas vai explicar isso para os patrão, né? Pouco mais tarde, houve confusão na estação Itaquera. O portão de acesso foi derrubado por um grupo mais exaltado, que pulou as catracas em direção à plataforma, à espera dos trens da CPTM. Depois das 8h30 da manhã, a situação foi normalizada e as composições voltaram a circular. O metrô acredita que cerca de 4 milhões e meio de usuários do sistema podem ter sido prejudicados na cidade. Com a greve dos metroviários, o rodízio de veículos foi suspenso na cidade. Resultado, mais automóveis nas ruas. Para piorar a situação, parte dos funcionários da CET, que poderiam tentar ajudar a organizar o trânsito, também entrou em greve.
A faixa reversível, que é montada todos os dias para desafogar o trânsito, não entrou em operação na Radial Leste. Hoje, pelo jeito, eu vou chegar muito atrasado no serviço. Tem horário de reunião e não chega no horário, é complicado. Nossa equipe levou mais de 2 horas para percorrer o trecho entre as estações Itaquera e Tatuapé. Muita gente preferiu caminhar. Os pontos de ônibus ficaram cheios e os ônibus já chegavam lotados. Saí de casa 4 horas da manhã e ainda estou aqui. Aí não sei nem se tem como eu chegar no serviço mais hoje. 3 horas esperando? 3 horas. Desde as 5h30 que eu estou aqui. Só os homens entram. Aí eu vou arriscar? Não vou arriscar a vida de jeito nenhum. Na zona sul da cidade, a situação se repetiu. As pessoas tiveram muita dificuldade para chegar ao trabalho. Uma imagem que chamou a atenção nesta quinta-feira caótica do paulistano. Os trens do metrô estacionados no pátio, na região do Jabaquara, zona sul da capital. Bem perto dali, o outro lado, as imensas filas de passageiros que se formaram nos terminais de ônibus. Pessoas que tentavam arrumar uma forma de ir para o trabalho. Seu Cícero estava quase desistindo de tanto esperar pelo transporte coletivo. Não tem outra saída, é vergonhoso. Nós trabalhamos, sai de casa cedo e não consegue chegar no trabalho. A gente está aqui no terminal Jabaquara, já são 8h30 da manhã e muita gente ainda está tentando ir para o trabalho de ônibus, que foi a opção que sobrou. Mas olha só, não está sendo fácil entrar nos veículos. O ônibus já está lotado e ainda tem muita gente na fila para tentar seguir viagem. Na estação fechada, apenas cartazes com o aviso de greve. Com o tumulto, muitas pessoas fizeram questão de registrar. Bárbara todos os dias vai de metrô para o trabalho. Sai da Zona Sul, faz uma baldeação na Sé e segue para Itaquera, na Zona Leste. Hoje foi surpreendida. Olha, péssimo. Inclusive, nem os taxistas estão querendo fazer corrida até a região da Zona Leste por causa do trânsito. Parei em 3 pontos e nenhum quer fazer a corrida. Vi você tirando as fotos aí, aqui, né, do metrô. Postar no Facebook. Mostrar para o chefe também. Com certeza, precisa. Porque realmente está difícil. Está difícil, hoje está complicado. E uma manhã realmente muito confusa para o paulistano que depende do transporte público. Agora a gente recebeu a informação de que parte da linha azul, por exemplo, já está funcionando, que é da estação da Luz até aqui a Ana Rosa. Mas quando o passageiro chega até aqui, ele já não sabe mais como vai seguir o seu trajeto. Sandra é encarregada do departamento pessoal da empresa onde trabalha. Conseguiu chegar até a metade do caminho. Agora, a segunda fase, né? O plano B agora, vamos tentar. Nesse caso, porque assim, qualquer movimentação prejudica o trabalhador. E a gente, nessa parte, somos os que mais precisam, os mais prejudicados, né? Dentro da estação, o movimento bem abaixo do normal, já que muitas pessoas não sabiam do funcionamento de algumas linhas. 4 delas mantiveram os serviços parcialmente, contrariando a determinação do Sindicato dos Metroviários. Nas estações, a população revoltada. Eu acho um absurdo isso no país que a gente mora, deve, que é o Brasil, e fica acontecendo esse tipo de coisa. Aonde que a gente vai chegar desse jeito? Tudo fechado. Tá um caos. Atrapalhou bastante. Atrapalhou bastante. A linha amarela foi a única que funcionou normalmente, porque é administrada pela iniciativa privada. É cada vez maior o número de imigrantes portugueses no estado de São Paulo. Só no ano passado foram 1.269 pessoas, um aumento de 66% em relação ao ano anterior. A crise no país europeu, aliada ao crescimento da economia brasileira, tem atraído jovens profissionais com curso superior ao mercado paulista. Ana tem trabalhado bastante e está aliviada por isso. Estou tendo bastante trabalho, graças a Deus. O escritório de Portugal sobrevive única e exclusivamente com o trabalho do Brasil. Advogada especializada em direito internacional, ela veio para o Brasil em busca de uma oportunidade profissional. Em 3 meses, já atendia clientes em São Paulo. Quando eu vim, foi exatamente no momento em que Portugal começou a ficar mal. Não é? Começou-se a notar falta de trabalho, as empresas, muita empresa a fechar. Então foi o início da crise, não é? Estava bem no comecinho.
E de lá para cá tem vindo cada vez a piorar mais, o que tem levado as pessoas a emigrarem bastante. E tem mesmo. Milhares de portugueses ainda estão fugindo da crise econômica no país e buscam emprego aqui no Brasil. São Paulo é o principal destino. De 2011 a 2013, o número de vistos de trabalho a portugueses aumentou quase 70%. Só no ano passado, foram mais de 1.200 documentos desse tipo, isso no estado. Na bagagem, esses profissionais trazem um currículo de peso. De modo geral, são jovens entre 25 e 35 anos, jovens muito bem formados, muitas vezes com curso de pós-graduação, mestrado, falando diversas línguas. Muitos se sentem em casa, explica o representante da comunidade luso-brasileira em São Paulo. Não apenas pelo idioma, mas pela grande quantidade de empresas portuguesas em atividade por aqui. Há também o reconhecimento de diplomas pela equivalência em muitos cursos. As vagas criadas na construção civil com obras relacionadas à Copa do Mundo também atraíram os trabalhadores, em especial os engenheiros, mas não só. As áreas que a gente tem verificado, direito, arquitetura, engenharia e comunicação. Em outras áreas também, a gente encontra pessoas de todas as áreas. Para a Ana, a crise econômica em Portugal tem um lado bom. O motivo da vinda pode ter sido o trabalho, mas o da permanência atende pelo nome de Thierry, 1 ano e 3 meses de idade. É o filho da advogada portuguesa com o marido brasileiro. Agora vou ficar mesmo, né? Agora casei, tive filho. A maior dificuldade é a saudade dos familiares, dos amigos. Mas o estrangeiro aqui é muito bem acolhido. A TV Gazeta discute com os partidos políticos os debates eleitorais. Na reunião com os representantes das pré-candidaturas ao governo de São Paulo, o diretor de jornalismo, Dácio Nitrini, comunicou a data fixada para o debate. Será no dia 11 de setembro, às 10 horas da noite. E na reunião sobre o debate dos candidatos a presidente da República, ficou marcado o dia 18 de setembro, também às 10 horas da noite. Nos dois casos, a transmissão será ao vivo. As regras e demais detalhes dos dois eventos começaram a ser analisados. A formalização ocorrerá no próximo encontro, a ser realizado após o dia 30, quando se encerram as convenções partidárias que darão o quadro final de candidatos. Presidente da Câmara, Henrique Alves, diz que não vai incluir na pauta da casa o pedido de urgência assinado por 10 partidos para votar o projeto que derruba a obrigatoriedade de órgãos do governo de fazerem consultas públicas antes de decidir sobre temas de interesse da sociedade civil. O decreto assinado pela presidente Dilma Rousseff, publicado na semana passada, determina que sejam criados conselhos populares e que sejam feitas conferências e audiências, entre outras formas de diálogo, para a realização de consultas públicas antes de decisões de órgãos do governo sobre temas de interesse social. A oposição teme que o decreto resulte num aparelhamento do Estado. E agora vamos ao comentário de política com José Neumani Pinto. Vamos combinar que o decreto é um golpe de Estado, porque a Constituição prevê que nós temos uma democracia representativa com rituais a serem cumpridos. A substituição desses rituais, ou a antecipação dele, por consulta, conselhos populares, que nós sabemos como é que são montados por militantes do PT, isso é uma forma de reduzir o Estado Democrático de Direito. Mas tem uma coisa positiva, uniu a oposição. 10 partidos estão tentando evitar esse absurdo jurídico. Só que, para isso, vai ser preciso votar o que os partidos querem. Mas o presidente da Câmara dos Deputados, vocês viram aí, deputado Henrique Eduardo Alves, disse que não vai pôr em votação o pedido de regime de urgência para a votação do tal projeto da oposição. Perguntaram ao Henrique por quê, e ele disse, eu não quero, não quero, não quero. Ou seja, o reizinho Henriquinho do Potengi resolveu que a democracia é uma farsa e ele é o ditador. Na verdade, ele está fazendo o jogo
sujo do poder executivo. E sabe por quê? Porque ele é o deputado mais antigo na Câmara e se acostumou com a ideia de que o patrão dele, aquele que decide se ele volta para lá ou não, não é o eleitor de Cabresto, lá do Rio Grande do Norte, que já herdou do pai, Aloysio Alves, e sim a chefe do Poder Executivo, hoje uma mulher, amanhã um homem, seja quem for, que garante vantagens nos projetos de seu interesse para agradar, vamos usar a palavra correta, e comprar esse eleitorado. Isso não está certo. É preciso que haja um mínimo de respeito pela vontade da oposição minoritária e que o presidente da Câmara cumpra o seu papel regimental e pare de ser o que ele está sendo desde sempre, um serviçal do poder executivo. Há um equilíbrio de poderes, né? Mas o reizinho Henriquinho do Potengi prefere continuar tudo como está para mudar do jeito que a Dilma quer. Bom, voltaremos direto ao assunto terça-feira que vem. Em tela! Mensalão petista. Julgamento da extradição de Henrique Pizzolatto é adiado para outubro. Em audiência hoje, o juiz que está cuidando do caso na Itália considerou que não havia documentos suficientes sobre as prisões no Brasil e adiou a decisão. Pizzolatto foi condenado no processo do Mensalão petista a 12 anos e 7 meses de prisão por corrupção, peculato e lavagem de dinheiro. Para escapar da pena, o ex-diretor de marketing do Banco do Brasil fugiu para a Itália, onde foi detido em fevereiro. O governo brasileiro pede que ele seja extraditado para que cumpra a pena aqui no país. Vereadores de São Paulo aprovam um projeto que abre caminho para a construção de corredores de ônibus na cidade. O texto vinha enfrentando grande resistência de moradores e comerciantes desses locais que temem a queda no movimento e a desapropriação de imóveis. De acordo com a bancada do PT na casa, o projeto vai permitir a construção de 150 quilômetros de novos corredores na cidade. O texto agora vai à sanção do prefeito Fernando Haddad. E o frio finalmente deu uma trégua ao paulistano. Hoje o sol brilhou forte e as temperaturas subiram, chegando aos 26 graus aqui na capital. Amanhã uma frente fria traz muita nebulosidade, chuvas passageiras, mas as temperaturas ficam amenas. Vamos aos detalhes da previsão para o Brasil, o estado de São Paulo, com Mariana Armentano. Os meteorologistas alertam para o risco de temporais amanhã no sul do Brasil. A frente fria, que agora avança para o oceano, ainda espalha muitas nuvens carregadas nesta sexta-feira entre o Rio Grande do Sul, São Paulo e o Mato Grosso do Sul. Como dá para ver no mapa, os maiores volumes de chuva são esperados para o Paraná e o centro-sul do Mato Grosso do Sul. Já em boa parte do sudeste, centro-oeste do interior nordestino, o tempo segue seco, ensolarado e quente. A máxima chega aos 34 graus em Cuiabá, aos 33 em São Luís, 32 no Rio de Janeiro e 25 graus na capital paranaense. Aqui em São Paulo, áreas de instabilidade associadas à frente fria que está no sul do país contribuem para o aumento da nebulosidade em todo o estado e provocam chuvas, principalmente na região que faz fronteira com o Paraná. As temperaturas sobem um pouquinho e o frio da madrugada diminui consideravelmente. Faz calor amanhã de 29 graus em Presidente Prudente e de 30 graus em Presidente Bernardes. Na região de Ribeirão Preto, calorão de 32 graus amanhã. E no litoral, os termômetros ficam perto da marca dos 28 graus. Aqui na capital, as chuvas devem ser localizadas e rápidas. As temperaturas ficam agradáveis. Amanhã, mínima de 17 e máxima de 26 graus. No final de semana, o tempo abre e a máxima fica em torno dos 26 no sábado e dos 27 graus no domingo. Eu volto daqui a pouco no Jornal da Gazeta, edição das 10. Até lá! Papa Francisco nomeia 3 novos conselheiros para órgão financeiro. O pontífice designou 3 não italianos para o conselho da direção da Autoridade de Informação Financeira da Santa Sé AIF. Além disso, o Papa afastou 5 membros italianos da direção do conselho. A entidade foi criada pelo Papa Emérito Bento XVI, com a intenção de prevenir e lutar contra a lavagem de dinheiro. Até então, a AIF era composta exclusivamente por especialistas italianos. O Papa também homenageou as pessoas
pessoas que combateram a barbárie nazista na Normandia, em homenagem ao aniversário de 70 anos do Dia D. Em carta, Francisco afirmou ser oportuno que as atuais gerações expressem seu completo reconhecimento por todos aqueles que aceitaram um sacrifício tão grande. E agora vamos ao comentário de política internacional com João Batista Natali. Vamos falar da Irlanda. É uma ilha com menos de 5 milhões de habitantes, quase todos católicos. Ela é independente do Reino Unido desde 1921. A igreja é protegida pelo Estado. 90% das escolas são católicas, é o governo que paga, mas quem manda são os padres e as freiras. O catolicismo está no DNA dos irlandeses. A Irlanda jamais adotaria o aborto ou o casamento gay. Foi também na Irlanda que estouraram os mais cabeludos escândalos de pedofilia dentro da igreja. A novidade por lá vem do trabalho de uma historiadora chamada Catherine Corless. Ela tem provas muito sólidas de que os corpos de 796 bebês foram jogados no esgoto de um convento. Essas crianças morreram entre 1925 e 1961. Naquela época, o convento era dirigido por freiras que acolhiam mães solteiras. Ser mãe solteira era quase um crime naquele país. Os conventos faziam o parto e depois entregavam os bebês para adoção. Ou então deixavam que eles ficassem ao lado das mães. Essas mães se tornavam empregadas da instituição, que era, aliás, mantida com dinheiro do governo. A historiadora encontrou os atestados de óbitos dessas quase 800 crianças, mas nenhuma delas estava enterrada legalmente no cemitério. Foi então que ela se lembrou de dois meninos que em 1975 disseram que encontraram ossadas humanas no terreno em que existia o convento e onde agora existe um conjunto habitacional. Na época, a polícia disse que eram talvez ossos de crianças que morreram na chamada Grande Fome, que se abateu sobre a Irlanda em meados do século XIX. Essa grande fome matou 1 milhão de pessoas. Ontem, a descoberta dos esqueletos virou em algumas horas um caso político. O governo irlandês não tem outra alternativa a não ser abrir inquérito policial. Ninguém acusa as freirinhas de matar crianças. Elas erraram e erraram feio ao não darem a essas crianças sepultura. E mais uma vez a Igreja Católica vai para Pelourinho. É uma das regras do jogo, em que essa igreja exerce bem mais do que o poder religioso. É assim que o mundo gira. Boa noite. Em Bruxelas, Barack Obama acusa a Rússia de desestabilizar a Ucrânia por meio de terceiros. Durante a cúpula dos países membros do G7, que é composto por Estados Unidos, França, Grã-Bretanha, Alemanha, Japão, Canadá e Itália, Obama ainda desafiou Moscou a enfrentar novas sanções impostas por essas potências. Na reunião, os países falaram sobre a crise na Ucrânia. A Rússia classificou o discurso das potências do G7 como cinismo sem limites. O presidente russo, Vladimir Putin, ainda desprezou as declarações da cúpula e desejou bom apetite aos líderes. Nesta semana, Putin participaria de uma reunião do G8, que reúne os países do G7 mais a Rússia, em Sochi, no território russo, mas o encontro não aconteceu. Putin também declarou que o novo presidente da Ucrânia, Petro Poroshenko, deve aproveitar a chance de acabar com a crise ucraniana. Economia, produção de veículos cai em maio. A queda foi de 18% na comparação com o mesmo período do ano passado. Segundo a Anfávia, foram produzidos no mês passado pouco mais de 282 mil veículos. Em maio de 2013, foram 344 mil. Ainda de acordo com a Anfávia, também houve retração nas exportações. Os dados expõem uma crise no setor que desde fevereiro vem fechando turnos de trabalho, dispensando funcionários e abrindo programas de demissão voluntária. Metroviários decidem neste momento se a greve da categoria continua ou não. Vamos conversar com a repórter Fernanda Azevedo, que tem outras informações. Olá, Fernanda. Gabriel, a greve continua, a Assembleia acabou há poucos instantes e os metroviários decidiram não aceitar a proposta do governo do estado, que manteve os 8,7% de reajuste já concedido anteriormente. Os metroviários agora querem um índice de 12,2%.
1,5%. Na reunião de conciliação, hoje à tarde, no Tribunal Regional do Trabalho, também não houve acordo. O que os metroviários votaram agora em Assembleia é a possibilidade de voltar a trabalhar amanhã normalmente e o governo abrir as catracas do metrô e, para compensar os custos dessa catraca, eles abrem mão do dia de salário. Essa proposta já havia sido feita na reunião de conciliação hoje à tarde e o presidente do metrô, Luiz Antônio Carvalho Pacheco, já tinha rejeitado essa proposta, mas essa proposta veio mesmo assim para a Assembleia aqui dos Metroviários. A desembargadora que presidiu esta reunião hoje à tarde disse que os metroviários são obrigados a cumprir 100% do metrô durante os horários de pico e 70% nos outros horários, mesmo durante a greve. O presidente do metrô disse que não é possível e por isso fez essa contraproposta da abertura da catraca em troca do dia de salário e fez um apelo ao governador. Hoje à tarde, como eu disse, isso já foi dito na reunião de conciliação. Vamos ouvir o que disse o presidente do sindicato e o presidente do metrô sobre essa possibilidade de se abrir as catracas amanhã. Se o governador concordar, nós amanhã de manhã vamos trabalhar normalmente, mesmo que não tenha acordo, se liberar a catraca e nós vamos arcar com o custo do nosso dia de trabalho para tentar facilitar essa possibilidade. Isso é um contrassenso a partir do momento que nós estamos discutindo recursos para se pagar os encargos do metrô e, ao mesmo tempo, nós estamos liberando. Isso é uma situação que é um início de uma situação que não tem fim, tem um custo econômico. Eu não posso, enquanto dirigente do metrô, com a minha diretoria, fazer uma renúncia de receita. Amanhã eu posso, uma ação civil pública por qualquer cidadão de São Paulo, nos responsabilizando por abrir mão de uma receita que não é minha. O governador do estado, ele não pode determinar isso. A empresa é uma SA, é uma sociedade. E agora as notícias do esporte com Estela Gontijo e Celso Cardoso. A seleção brasileira joga amanhã em São Paulo. É o último amistoso antes da estreia na Copa do Mundo, Celso Cardoso. Estela, e contra um adversário com características bem semelhantes às da Croácia, rival do Brasil na primeira partida do Mundial. O jogo contra a Sérvia acontece no Morumbi às 16h. Mais uma oportunidade para Luiz Felipe Scolari observar e, quem sabe, mudar o time para a estreia. O repórter Alexandre Silvestre estará na Granja Comari, em Teresópolis, onde a seleção esteve concentrada. Silvestre, você acha que esse jogo pode resultar em mudanças no time que Filipão tinha em mente? Acho sim, Celso, e o curioso, boa noite a todos, é que a decisão em relação a essa mudança não está nas mãos do Felipão, e sim de um papai fresco, um rapazinho titular do time. A Júlia nasceu, entenda a história, acompanhando essa reportagem que produzimos aqui pela manhã na Granja Comari, um pouco antes da delegação embarcar para São Paulo. Três novidades no coletivo, véspera do último amistoso da seleção antes da estreia na Copa. Thiago Silva, zagueiro e capitão, de volta após período de preparação física específica para reequilibrar a musculatura das pernas. E o volante Paulinho, recuperado de torção no tornozelo esquerdo. E ainda o William, meia atacante reserva, que recebe o colete titular das mãos do professor. Oscar deixa Teresópolis para acompanhar o nascimento da filha. Não participa do treino. Quem joga nessa sexta-feira diante da Sérvia? Depende do próprio Oscar. Depende do que eu conversar com o Oscar hoje à noite. A apresentação dele será provavelmente à noite, lá no, quando nós chegarmos. Como vai estar o Oscar, o que é que ele viveu no dia de hoje, a intensidade e tudo mais. Acredito eu que o Oscar vai chegar feliz da vida e vai dizer, ó, tô pronto. Então a gente vai analisar se é melhor iniciar com o Oscar ou não. Em princípio, a ideia era iniciar com o time que poderá iniciar a Copa. E aí o Oscar tá incluído. Se o Oscar, que hoje é o titular do Felipão, der brecha nesse momento, ele pode até perder a posição. Para Scolari, os dois estão jogando muito bem. O técnico está satisfeito com o rendimento de ambos.
Porém, o reserva tem qualidade de sobra, segundo o treinador, para ganhar uma vaga na equipe. O William, se precisar entrar amanhã, Croácia, entra com a mesma qualidade ou até acrescenta algumas qualidades, quem sabe, diferente de quem está jogando e que poderão até ser melhores para a equipe. Ele tem a minha confiança total, absoluta, pelo lado do campo, pelo meio, e foi um achado, porque ele não tinha sido convocado até, acho que uns três, quatro jogos antes de nós irmos a jogar um jogo amistoso. E te digo mais, nós tínhamos todos os dados do William e olhávamos o William e eu, Mortosa e Parreira, e colocávamos lá os vídeos e... Será que, pois não pode? Aí depois, quando a gente começou a trabalhar com o William, a gente viu que às vezes só olhar o que está ali na telinha não vale a pena não, tem que ser em loco. Aí, Celso, a palavra do Filipão. Mas esse amistoso aí que vai acontecer em São Paulo contra a Sérvia é um excelente treino para o primeiro jogo, né? Na verdade, treino teoricamente. Para mim já é jogo de Copa do Mundo. A Sérvia é um time forte, vai dar muito trabalho para o Brasil. A torcida paulistana costuma ser muito exigente, até fica essa expectativa de como vai se comportar o torcedor no estádio do Morumbi, caso a seleção tenha muitas dificuldades, principalmente no início do jogo contra a Sérvia. Mas você acha que vai ter muitas dificuldades? Acho sim. A Sérvia vai jogar com espírito de Copa do Mundo, tem características muito semelhantes à da Croácia, vai ser jogo difícil. Mas se o Brasil começar bem, se vencer, vai com mais confiança ainda para o jogo contra a Croácia na estreia. Vai ser um excelente jogo. Seleções sul-americanas brilham em amistosos pré-Copa do Mundo. Só o Equador não venceu, mas arrancou um bom empate da Inglaterra. Chile, Uruguai e Argentina fizeram bonito. A Argentina recebeu a frágil seleção de Trinidad e Tobago e Palácio nos acréscimos da primeira etapa fez 1-0 para a Argentina. Mascherano, aos 5 do segundo tempo, ampliou 2-0. E Maxi Rodrigues, aos 20 minutos, definiu o placar no Estádio Monumental de Núñez, em Buenos Aires. Argentina 3, Trinidad e Tobago 0. Uruguai também se deu bem, jogando em casa contra a Eslovênia. Cavani fez 1-0 aos 37 da primeira etapa. Arévalo, aos 31 do segundo tempo, definiu o placar. Uruguai 2, Eslovênia 0. Equador e Inglaterra jogaram no estádio Sun Life Stadium em Miami. Valência abriu o placar. 1-0 Equador. Rooney deixou tudo igual ainda no primeiro tempo. 1-1. Lambert, aos 10 da segunda etapa, virou o jogo. Inglaterra 2-1. Mas Arojo, aos 35, definiu o placar. Equador 2, Inglaterra também 2. O Chile recebeu a Irlanda do Norte em Valparaíso. E Vargas fez 1-0 aos 34 do segundo tempo. 3 minutos mais tarde, Pinilla definiu o jogo. Chile 2, Irlanda do Norte 0. As primeiras fanfests aconteceram no Japão e na Coreia em 2002 e foram iniciativas desses países. Em 2006, na Alemanha, a FIFA oficializou a fanfest. E aqui no Brasil teremos a Praça dos Torcedores em todas as cidades sede. A videorepórter Renata Falzoni acompanhou a montagem do palco no Anhangabaú, onde a festa vai rolar em São Paulo. Aqui no Vale do Anhangabaú vai funcionar a FanFest de São Paulo, onde os torcedores sem ingressos poderão assistir aos jogos no telão e compartilhar desta grande festa do Mundial. A ideia é que a frente da estrutura seja como se fosse o Corcovado, lembrando lá o Rio de Janeiro. Então tem esse simbolismo para representar de verdade o Brasil, onde envolve 40 metros de comprimento, 22 metros de altura, envolve 180 toneladas de aço. Quantos trabalhadores? Em loco, são mais ou menos 40. Eles são montadores, são riggers, né, onde eles têm todas as habilitações para subir com toda a proteção e equipamento de segurança. 5, principal, capacete, talabate para poder travar com a pessoa no ar lá de cima e trabalhar com segurança. Estima-se 10 dias de trabalhos contínuos. A previsão de entrega da estrutura da FanFest é neste fim de semana. A partir daí, outras empresas farão a roupagem do palco.
É gostosa a sensação de estar nessas alturas todas? Com certeza. O Valdenir da Silva vai nos levar uma câmera para mostrar a sensação de escalar essa estrutura e de trabalhar um pouco lá em cima. Aí vocês vão ver o que é trabalhar nas alturas. Subindo aí, gravando vocês agora, certo? Aqui eu tô subindo aqui. Vou mostrar a visão, como é que é lá embaixo, certo? Aqui é o pessoal da montagem, ó. Vamos subir. Vinte e dois metros de altura já. Certo? Esse aqui é o pessoal lá do Capão Redondo. Aqui, ó. Somos nós na Gazeta. Isso aí, Renata. E agora mais Copa do Mundo em Portugal. Cristiano Ronaldo continua deixando, olha, a torcida muito preocupada. É que ele ainda não está totalmente recuperado de contusão. Bom, destacamos agora a chegada de estrangeiros para o Mundial do Brasil e o protagonista do pontapé inicial da Copa. O neurocientista brasileiro Miguel Nicoleles está finalizando um projeto audacioso para a abertura da Copa do Mundo daqui uma semana na Arena Corinthians. Batizado com o nome de Andar de Novo, a ideia consiste em um paciente paraplégico voltar a caminhar e dar o pontapé inicial da partida entre Brasil e Croácia. Tudo isso usando um exoesqueleto robótico controlado pela mente. A demonstração na Copa é um ato simbólico, é isso que eu acho que é importante. A demonstração na Copa não é ciência, a ciência foi feita aqui, está sendo feita aqui. Lá é mostrar para o mundo que existe uma coisa chamada paralisia, que existem dezenas de milhões de pessoas no mundo que sofrem com esse problema e que há uma esperança, que a ciência está abrindo uma porta que, se desenvolvida corretamente, vai poder restaurar a mobilidade nesses pacientes. Palmeirense fanático, o neurocientista está muito satisfeito com os resultados da pesquisa. Todos os objetivos, como eu falei, estão cumpridos, clínicos, tecnológicos e científicos. Nós obtivemos os resultados que a gente esperava, até mais. Os pacientes estão extremamente satisfeitos com a experiência de ter sentido andar novamente, que é uma coisa maravilhosa de você ver a verbalização dos pacientes em falar: poxa, eu nunca imaginei na minha vida que eu ia chegar nesse momento da minha vida, ainda ter a sensação novamente de andar. Que para nós pode parecer trivial, mas para quem está numa cadeira de rodas há 10 anos, é quase um milagre. Principal cartão postal do Brasil, o Rio de Janeiro e o Cristo Redentor já recebem milhares de turistas para a Copa do Mundo. São torcedores de todos os continentes, mas talvez pela proximidade, os sul-americanos são maioria. Colômbia! Colômbia! A rivalidade entre as seleções também existe. 5-0, Colômbia, 5-0, Argentina. Se durante o dia o Cristo Redentor mais parece uma reunião das Nações Unidas com pessoas de todos os países, à noite a escultura se torna cada vez mais brasileira ao ser iluminada com as cores da nossa bandeira. Clima da Copa no Brasil. Com certeza, já estou tomando conta do Brasil inteiro. Celso, muito obrigado, uma boa noite para você. E é com você, Gabriel. Voltamos a falar sobre a greve dos metroviários. A repórter Carla Rodeiro está no terminal do Parque Dom Pedro, na região central de São Paulo. Ela traz as informações sobre a volta do paulistano para casa neste dia difícil de greve. Carla. Olha, Gabriel, algumas estações foram reabertas durante a tarde, mas das 63 estações das três linhas com problemas, 25 permanecem fechadas. Então, neste momento, a linha azul funciona da Luz até a Saúde, a linha vermelha da Marechal Deodoro só até o Tatuapé, a linha verde da Ana Rosa até a Vila Madalena. As linhas lilás e amarela funcionam normalmente. Bem, nas estações maiores, como Sé e Luz, o metrô está controlando a entrada de passageiros nas catracas para evitar o acúmulo excessivo de pessoas nas plataformas, já que o intervalo entre os trens está maior.
Bem, aqui no terminal do Parque Dom Pedro, o movimento neste momento é tranquilo. Já foi bem maior, um pouco mais cedo, mas ainda há algumas pequenas filas em algumas plataformas. A estimativa é de que o movimento por aqui hoje aumentou 40% por causa da greve do metrô, que também afetou bastante o trânsito. De manhã, houve novo recorde de lentidão com 209 quilômetros. Agora, à noite, a situação é um pouco mais tranquila. Nós temos 160 quilômetros de filas na cidade, que é um índice que está dentro da média do horário. Bem, e como a greve continua amanhã, os metroviários decidiram continuar o movimento de paralisação, permanece o plano de contingência adotado hoje, ou seja, com ônibus com itinerários estendidos e reforço na frota. O rodízio municipal de veículos permanece suspenso amanhã. É com vocês no estúdio. Vamos agora à entrevista do dia com Maria Lídia Flandoli. O desembarque de imigrantes haitianos em São Paulo, sem aviso prévio, desencadeou estranhamento entre governos, mas ampliou o debate sobre a responsabilidade social do acolhimento àqueles que buscam lugar em melhores condições para sobreviver. Para falar sobre essa importante questão humanitária, hoje recebemos Heloísa de Souza Arruda, secretária da Justiça e Cidadania de São Paulo. Secretária, muito obrigada por estar conosco. Eu que agradeço. Secretária, São Paulo é uma metrópole que tem uma tradição, a tradição da hospitalidade em receber imigrantes. Por que que a chegada desses imigrantes haitianos assim resultou uma celeuma daquele porte? Resultou nessa celeuma, Maria Lídia, porque foram muitos de uma vez só. Nós já vínhamos recebendo os haitianos, porque eles estão chegando desde 2010, por conta da catástrofe que aconteceu no país, e estávamos assimilando esta população em São Paulo. Aconteceu que o governo do Acre resolveu enviar, de uma só leva, 400 pessoas. E a cidade foi apanhada de surpresa neste processo inicial. Hoje já são 2.600 haitianos e eles continuam sendo mandados para São Paulo. Isto criou uma situação de muita preocupação, porque São Paulo não tem um abrigo específico para haitianos. Quem os abrigou foi a Missão Paz, que é uma missão da Igreja Católica, e eles chegaram numa situação calamitosa. Muitos deles desnutridos, porque passaram fome durante a viagem. E eu digo que alguns, ao invés de acolher, nós precisamos socorrer. Eles ficaram dormindo no chão durante alguns dias, até que nós providenciássemos colchonetes. Os paulistas se mobilizaram para dar agasalho, porque aqueles dias foram muito frios. Então, este foi o problema, foi a falta de organização. Agora, pessoas que chegam nessa condição, e tantas, né, elas são vulneráveis, não há dúvida. Qual é a grande preocupação com pessoas nessa condição, numa cidade como São Paulo, que se por um lado acolhe, por outro lado é muito agressiva? A nossa maior preocupação é a vulnerabilidade dessas pessoas para a submissão ao crime. Então, elas podem ser vítimas do tráfico de pessoas, elas são muito vulneráveis à atuação dos traficantes, do trabalho escravo. Então, estas pessoas são o elo mais frágil da corrente social. Não sabem falar português, alguns falam francês e outros falam um dialeto do Haiti, não é? em relação aos haitianos. Então, elas são alvo muito fácil de pessoas maldosas que podem submetê-las à situação de traficância ou de trabalho escravo. E nós temos uma política pública imigratória para o acolhimento, não apenas esse imediato, num socorro emergencial, mas também para um encaminhamento, documentação, para as pessoas poderem, de fato, sobreviverem com identidade civil? Nós não temos esta política imigratória no Brasil. O que nós temos são fronteiras abertas, a concessão de vistos, no caso dos haitianos, os vistos humanitários, mas a correspondência de assimilação desta população, de forma organizada, nós ainda não temos. E como é que está fazendo, né? Chegando tanta gente que continua
como a senhora falou. Então, nós estamos tratando dessa situação de forma emergencial. Felizmente, São Paulo é uma cidade que tem a tradição do acolhimento. Aliás, o nosso estado é formado pela força da imigração. Foram hordas de imigrantes que chegaram Exatamente. Ao longo do tempo. Isso é uma coisa maravilhosa. Nós temos um estado composto por mais de 170 formações nacionais. Isso é uma coisa maravilhosa. A sociedade é solidária? Solidária, a sociedade solidária e a oferta de trabalho muito grande, porque também há trabalhos que os brasileiros não querem mais realizar. E, portanto, nós temos, assim, grande disponibilidade de trabalho na construção civil, em serviços de limpeza, em grandes empresas. Então, em relação à oferta de emprego, isto tem acontecido. E que outras correntes migratórias chegam ao Brasil? Porque sempre chegou, Sim. né? E em São Paulo, em especial. Além desses, assim, nós temos, assim, imigrantes africanos também? Nós temos os africanos chegando do norte da África, principalmente por conta dos conflitos lá existentes naquela região. Então, temos também os imigrantes vindos da Latinoamérica, os bolivianos principalmente. Mas clandestinos, assim, sem documento, nessa situação? Muitos clandestinos, muitos. E eles ingressam no território nacional com esta fragilidade, que é a falta de documentação. Um imigrante sem documentação é um imigrante em situação irregular no país. Então, isso não permite que ele tenha trabalho regular. E nós temos recursos de segurança pública para uma fiscalização eficiente, porque é uma questão humanitária, existe a exploração que a senhora acabou de dizer, né? Existe também trabalho escravo, essa Sim, coisa toda. Sim, nós temos uma grande mobilização dos poderes públicos nos três níveis, no sentido de coibir o tráfico de pessoas e o trabalho escravo. No caso de São Paulo, nós temos um núcleo de enfrentamento ao tráfico de pessoas e ao trabalho escravo. E ele se incumbe, por exemplo, de realizar as blitz, não é? Em locais que são apontados como de utilização de mão de obra escrava. O objetivo é a regulamentação do trabalho dessas pessoas, a conscientização de que elas podem permanecer no território nacional, mas na situação de imigrantes regulares. E o governo federal ajuda? Participa disso? Porque eu soube que houve uma assinatura de um termo de compromisso para uma atuação conjunta. Governo federal, São Paulo e prefeitura. Isso é só para os haitianos ou é como uma política imigratória? Não, nós não temos uma política migratória. Continuamos sem ter. O que nós tivemos foi uma assinatura de um termo de acordo para tratar da situação emergencial dos haitianos. O governo federal coopera na medida em que é o governo federal, por meio do Ministério do Trabalho, que dá as carteiras de trabalho. O que eu posso dizer é que isto, por vezes, acontece de uma forma morosa, porque os pedidos são muitos, a análise é uma análise que precisa ser criteriosa, então há uma morosidade na concessão dessa documentação. E isto, Maria de Lídia, poderia fazer parte de uma política nacional de imigração. Bom, né? Então em ano eleitoral, né? Está aí um subsídio para os programas de governo de candidatos. Com certeza. Perfeito. Com certeza. E eu agradeço muito, secretária, eu é que agradeço sua presença a oportunidade. Hoje no Jornal da Gazeta. Muito obrigada. Estela. Oposição síria considera ilegítima a eleição de Bashar al-Assad. O grupo ainda afirmou que a revolta popular contra o regime vai continuar. Em comunicado, a coalizão pede ajuda a outros países para que eles obriguem Assad a aceitar acordos da comunidade internacional. Ontem, centenas de simpatizantes festejaram nas ruas a vitória do presidente. Bashar al-Assad foi eleito com 88,7% dos votos. Ele já soma 14 anos no poder e ficará por mais 7. Na Nigéria, atentado mata pelo menos 400 civis. Segundo o governo nigeriano, os terroristas islâmicos do grupo Boko Haram seriam os autores do crime. De acordo com as primeiras informações divulgadas por agências de notícias, os criminosos estavam vestidos com roupas militares e chegaram em caminhonetes do exército. Esse mesmo grupo, em 15 de abril, sequestrou mais de 200 garotas num crime que chamou a atenção da comunidade internacional. Algumas ainda estão vivendo como reféns.
No Canadá, troca de tiros deixa policiais mortos e feridos. Segundo autoridades, o suspeito, identificado como Justin Bourque, teria atirado contra os policiais a queima-roupa. 3 agentes foram mortos e 2 ficaram feridos. Justin, de 24 anos, ainda não foi localizado pela polícia. Na Venezuela, o opositor vai ser julgado por estimular violência durante protestos. Leopoldo Lopes, detido desde 18 de fevereiro, pode vir a ser condenado a 10 anos de prisão. Através das manifestações, Lopes luta pela renúncia do presidente Nicolás Maduro, que enfrenta uma grave crise de popularidade e frequentes protestos. E o Jornal da Gazeta fica por aqui. A edição de hoje pode ser vista daqui a pouco no site youtube.com/Jornal da Gazeta. Mais notícias no Jornal da Gazeta, edição das 10. Uma boa noite. Nós voltaremos amanhã às 19 horas. Uma excelente noite para você, hein? Até lá. Hoje, 10h30 da noite, no Todo Seu, tem a alta gastronomia do chefe Arthur Sauer.